Tia. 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 Ausente. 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 Pugar. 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 Desenhar. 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 Pele. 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 Sujo. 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 Cozinha. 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 Formiga. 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 Contar. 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 Ponto. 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 Tia. Tia. Ausente. Ausente. Pugar. Pugar. Desenhar. Desenhar. Pele. Pele. Sujo. Sujo. Cozinha. Cozinha. Formiga. Formiga. Contar. Contar. Ponto. Ponto. Colocar. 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 Cola. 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 Memória. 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 Louco. Louco. Louco.
louco, aprender, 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 interruptor, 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 giz, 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 venha, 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 pimenta, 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 arroz, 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 colocar, colocar, cola, cola, memória, memória, louco, louco, aprender, aprender, interruptor, interruptor, giz, giz, venha, venha, pimenta, pimenta, arroz, arroz, virar, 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 sentar, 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 azidar, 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 baixa, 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 garfo, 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 tor, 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 sorriso, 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 peito, peito,
peito, peito, orar, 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 usar, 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 virar, virar, sentar, sentar, azidar, azidar, baixa, baixa, garfo, garfo, tor, tor, sorriso, sorriso, peito, peito, orar, orar, usar, usar, frango, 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 velozes, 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 enviar, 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 açúcar, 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 dados, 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 água, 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 muito, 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 longo, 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 osso, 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 palco, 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 frango, frango, velozes, velozes, enviar,
enviar, açúcar, açúcar, dados, dados, água, água. Muito, muito, longo, longo, osso, osso, palco, palco. Pé, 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 orgulho, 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 orgulho. Azul, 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 peão, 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 peão. Segue, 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 esporte, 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 esporte. Com licença, com licença, com licença, com licença, velho, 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 velho. Saia, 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 refeição, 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 refeição. Pé, pé, orgulho, orgulho, azul, azul, peão, peão. Segue, segue, esporte, esporte, com licença, velho, velho. Saia, saia, refeição, refeição,
cão, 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 humano, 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 humano. Nublado, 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 claro, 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 claro. Pequeno, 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 vender, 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 vender. Novamente, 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 ensinar, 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 ensinar. Carne, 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 bombear, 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 bombear. Cão, cão, humano, humano, nublado, nublado, claro, claro. Pequeno, pequeno, vender, vender, novamente, novamente, ensinar, ensinar. Carne, carne, bombear, bombear, desculpa, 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 desculpa. Precisar, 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 ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé, ficar de pé. De volta, de volta, de volta,
De volta. Vitória. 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 Chuteiras. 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 Pai. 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 Degrau. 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 Toque. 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 Presente. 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 Desculpa. Desculpa. Precisar. Precisar. Ficar de pé. Ficar de pé. De volta. De volta. Vitória. Vitória. Chuteiras. Chuteiras. Pai. Pai. Degrau. Degrau. Toque. Toque. Presente. Presente. Sozinho. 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 Prisão. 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 Concede. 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 Volta. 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 Pato. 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 Latido. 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 Chegar. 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 Gravata. Gravata.
Gravata. Gravata. Cadeira. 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 Com fome. Com fome. Com fome. Com fome. Sozinho. Sozinho. Prisão. Prisão. Concede. Concede. Volta. Volta. Pato. Pato. Latido. Latido. Chegar. Chegar. Gravata. Gravata. Cadeira. Cadeira. Com fome. Com fome. Pintura. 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 Cozinhar. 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 Pergunte. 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 Batata. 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 Golpe. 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 Atrás. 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 Peixe. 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 Sangue. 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 Joelho, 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 caçar, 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 caçar. Pintura. Pintura. Cozinhar. Cozinhar. Pergunte.
Pergunte. Batata. Batata. Golpe. Golpe. Atrás. Atrás. Peixe. Peixe. Sangue. Sangue. Joelho. Joelho. Caçar. Caçar. Tesouras. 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 Faca. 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 Fresco. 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 Frio. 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 Dança. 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 Crescer. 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 Ervilha. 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 Manter. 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 Estude. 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 Passar. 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 Tesouras. Tesouras. Faca. Faca. Fresco. Fresco. Frio. Frio. Dança. Dança. Crescer. Crescer. Ervilha. Ervilha. Manter. Manter. Estude. Estude. Passar. Passar.
geleia, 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 mudança, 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 médico, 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 pensar, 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 molhado, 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 ler, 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 tigela, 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 voleibol, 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 ter, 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 por aí, por aí, por aí, por aí, geleia, geleia, mudança, mudança, médico, médico, pensar, pensar, molhado, molhado, ler, ler, tigela, tigela, voleibol, voleibol, ter, ter, por aí, por aí, dizer, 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 cultar, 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 jardim, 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 sonho, sonho, sonho,
Sonho. Contagem. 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 Pobre. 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 Ovo. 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 Eu vou. Eu vou. Eu vou. Eu vou. Moeda. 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 Mau. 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 Dizer. Dizer. Cultar. Cultar. Jardim. Jardim. Sonho. Sonho. Contagem. Contagem. Pobre. Pobre. Ovo. Ovo. Eu vou. Eu vou. Moeda. Moeda. Mau. Mau. Juntos. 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 Exame. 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 Relógio. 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 Avô. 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 Doente. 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 Apagador. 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 Cantar. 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 Vivo. Vivo.
vivo, vivo, cotovelo, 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 dedo, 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 juntos, juntos, exame, exame, relógio, relógio, avô, avô, doente, doente, apagador, apagador, cantar, cantar, vivo, vivo, cotovelo, cotovelo, dedo, dedo, camisa, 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 lavar, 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 terminar, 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 fraco, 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 certo, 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 amargo, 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 vaca, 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 querida, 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 segredo, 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 depois de, depois de, depois de, depois de, camisa, camisa, lavar, lavar, terminar,
Terminar. Fraco. Fraco. Certo. Certo. Amargo. Amargo. Vaca. Vaca. Querida. Querida. Segredo. Segredo. Depois de. Depois de. Bravo. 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 País. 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 Forte. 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 Cinzento. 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 Costa. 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 Compreendo. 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 Policial. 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 Barbeiro. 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 Rápido. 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 Bode. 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 Bravo. Bravo. País. País. Forte. Forte. Cinzento. Cinzento. Costa. Costa. Compreendo. Compreendo. Policial. Policial. Barbeiro. Barbeiro. Rápido. Rápido. Bode. Bode.
caro, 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 bolsa, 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 pescoço, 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 nadar, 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 sobrinho, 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 ampla, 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 buraco, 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 sanduíche, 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 veja, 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 cor, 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 caro, caro, bolsa, bolsa, pescoço, pescoço, nadar, nadar, sobrinho, sobrinho, ampla, ampla, buraco, buraco, sanduíche, sanduíche, veja, veja, cor, cor, maçã, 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 contra, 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 filha, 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 bombeiro, bombeiro, bombeiro,
Bombeiro. Comprar. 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 Esperança. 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 Professor. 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 Ver. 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 Val. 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 Vegetal. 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 Maçã. Maçã. Contra. Contra. Filha. Filha. Bombeiro. Bombeiro. Comprar. Comprar. Esperança. Esperança. Professor. Professor. Ver. Ver. Val. Val. Vegetal. Vegetal. Golfinho. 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 Família. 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 Quer. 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 Elefante. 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 Descansar. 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 Placa. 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 Chapéu. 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 Fortuna. Fortuna.
Fortuna. Fortuna. Cedo. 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 Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Carne de porco. Golfinho. Golfinho. Família. Família. Quer. Quer. Elefante. Elefante. Descansar. Descansar. Placa. Placa. Chapéu. Chapéu. Fortuna. Fortuna. Cedo. Cedo. Carne de porco. Carne de porco. Herói. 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 Bicicleta. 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 Ambos. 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 Leva. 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 Legal. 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 Amiga. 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 Pausa. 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 Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Dedo do pé. Viagem. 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 Preto. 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 Herói. Herói. Bicicleta. Bicicleta. Ambos.
Ambos. Leva. Leva. Legal. Legal. Amiga. Amiga. Pausa. Pausa. Dedo do pé. Dedo do pé. Viagem. Viagem. Preto. Preto. Ótimo. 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 Jovem. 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 Preocupação. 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 Fumaça. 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 Seco. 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 Borboleta. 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 Chão. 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 Transportar. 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 Dente. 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 Par. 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 Ótimo. Ótimo. Jovem. Jovem. Preocupação. Preocupação. Fumaça. Fumaça. Seco. Seco. Borboleta. Borboleta. Chão. Chão. Transportar. Transportar. Dente. Dente. Par. Par.
Beisebol. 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 Medo. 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 Aluna. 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 Roupas. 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 Sobrinha. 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 Fábrica. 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 Mão. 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 Vestem. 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 Tartaruga. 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 Mãe. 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 Beisebol. Beisebol. Medo. Medo. Aluna. Aluna. Roupas. Roupas. Sobrinha. Sobrinha. Fábrica. Fábrica. Mão. Mão. Vestem. Vestem. Tartaruga. Tartaruga. Mãe. Mãe. Mandar. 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 Doce. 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 Aguarde. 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 Rir. Rir. Rir.
rir, torre, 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 clima, clima. Clima, clima, mensagem, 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 fino, fino. Fino, fino, dormir, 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 cheio, cheio. Cheio, cheio, mandar, mandar, doce, doce, aguarde, aguarde. Rir, rir, torre, torre, clima, clima, mensagem, mensagem. Fino, fino, dormir, dormir, cheio, cheio, flor, flor. Flor, flor, serpente, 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 inferior, inferior. Inferior, inferior, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, pedir emprestado, tênis, tênis. Tênis, tênis, enfermeira, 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 osso, osso. Osso, osso, gás, gás,
gás, gás, boca, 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 boca. Dentista, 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 flor, flor, serpente, serpente. Inferior, inferior, pedir emprestado, tênis, tênis, enfermeira, enfermeira. Osso, osso, gás, gás, boca, boca, dentista, dentista. Porco, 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 rã, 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 rã. Braço, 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 fácil, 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 fácil. Pipa, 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 porta, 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 porta. Cronograma, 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 barato, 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 barato. Prata, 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 rocha, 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 rocha. Porco, porco, rã, rã, braço,
braço, fácil, fácil, pipa, pipa, porta, porta, cronograma, cronograma, barato, barato, prata, prata, rocha, rocha, choro, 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 fora, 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 fora. Através, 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 imagem, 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 imagem. Sala de aula, sala de aula, sala de aula, sala de aula, castanho, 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 castanho. Almoço, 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 em, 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 em. Guarda, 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 régua, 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 régua. Choro, choro, fora, fora, através, através, imagem, imagem. Sala de aula, sala de aula, castanho, castanho, almoço, almoço, em, em. Guarda, guarda, régua, régua,
saltar, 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 saltar. Obrigado, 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 obrigado. Pulgar, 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 pulgar. Verifica, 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 verifica. Esperar, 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 esperar. Escrever, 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 escrever. Amor, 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 amor. Tio, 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 tio. Ódio, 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 ódio. Ponte, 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 ponte. Saltar, saltar. Obrigado, obrigado. Pulgar, pulgar. Verifica, verifica. Esperar, esperar. Escrever, escrever. Amor, amor. Tio, tio. Ódio, ódio. Ponte, ponte. Caminhar, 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 caminhar. Caderno, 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 caderno. Gostar, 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 gostar. Casal, casal, casal,
casal, músculo, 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 lápis, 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 corpo, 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 aeronave, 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 ombro, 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 encontrar, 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 caminhar, caminhar, caderno, caderno, gostar, gostar, casal, casal, músculo, músculo, lápis, lápis, corpo, corpo, aeronave, aeronave, ombro, ombro, encontrar, encontrar, ventoso, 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 grosso, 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 lento, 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 jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, jardim zoológico, pagar, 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 vejo, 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 mentira, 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 anel, anel,
anel, anel, grande, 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 nariz, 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 ventoso, ventoso, grosso, grosso, lento, lento, jardim zoológico, jardim zoológico, pagar, pagar, vejo, vejo, mentira, mentira, anel, anel, grande, grande, nariz, nariz, boa, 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 selvagem, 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 feliz, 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 cura, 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 socorro, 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 bebida, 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 conhecer, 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 trancar, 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 senhorita, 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 escova, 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 boa, boa, selvagem, selvagem, feliz,
feliz, cura, cura, socorro, socorro, bebida, bebida, conhecer, conhecer, trancar, trancar, senhorita, senhorita, escova, escova, assar, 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 cor, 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 jantar, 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 pegue, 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 viver, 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 café da manhã, café da manhã, café da manhã, café da manhã, conversa, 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 agora, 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 faço, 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 somente, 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 assar, assar, cor, cor, jantar, jantar, pegue, pegue, viver, viver, café da manhã, café da manhã, conversa, conversa, agora, agora, faço, faço, somente, somente,
apreciar, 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 apreciar. A floresta, a floresta, a floresta, a floresta. Dar, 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 dar. Responda, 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 responda. Orelha, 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 orelha. Voto, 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 voto. Doces, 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 doces. Águia, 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 águia. Livro, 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 livro. Alto, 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 alto. Apreciar, apreciar. A floresta, a floresta. Dar, dar. Responda, responda. Orelha, orelha. Voto, voto. Doces, doces. Águia, águia. Livro, livro. Alto, alto. Mate, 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 mate. Baixo, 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 baixo. Bonita, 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 bonita. Futebol, futebol, futebol,
Futebol. Romance. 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 Preencher. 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 Outono. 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 Jaqueta. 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 Olho. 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 Perna. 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 Mate. Mate. Baixo. Baixo. Bonita. Bonita. Futebol. Futebol. Romance. Romance. Preencher. Preencher. Outono. Outono. Jaqueta. Jaqueta. Olho. Olho. Perna. Perna. Cortar. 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 Rato. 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 Mover. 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 Fique. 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 Gritar. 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 Comer. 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 Ferver. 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 Estômago. Estômago.
Estômago. Estômago. Por. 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 Dinheiro. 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 Cortar. Cortar. Rato. Rato. Mover. Mover. Fique. Fique. Gritar. Gritar. Comer. Comer. Ferver. Ferver. Estômago. Estômago. Por. Por. Dinheiro. Dinheiro. Cavalo. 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 Patrão. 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 Ligar. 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 Falar. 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 Escolher. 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 Amarelo. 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 Imenso. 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 Experimentar. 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 Acertar. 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 Vai. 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 Cavalo. Cavalo. Patrão. Patrão. Ligar.
Negar. Falar. Falar. Escolher. Escolher. Amarelo. Amarelo. Imenso. Imenso. Experimentar. Experimentar. Acertar. Acertar. Vai. Vai. Puxar. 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 Difícil. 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 Língua. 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 Mesa. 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 Academia. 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 Convite. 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 Reposa. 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 Casar. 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 Antes. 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 Oficial. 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 Puxar. Puxar. Difícil. Difícil. Língua. Língua. Mesa. Mesa. Academia. Academia. Convite. Convite. Reposa. Reposa. Casar. Casar. Antes. Antes. Oficial. Oficial.
empurrar, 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 lição, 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 lição. Fêmea, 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 alegria, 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 alegria. Visita, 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 urso, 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 urso. Verde, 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 coelho, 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 coelho. Calça, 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 mosca, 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 mosca. Empurrar, empurrar, lição, lição, fêmea, fêmea, alegria, alegria. Visita, visita, urso, urso, verde, verde, coelho, coelho. Calça, calça, mosca, mosca, feio, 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 feio. Comida, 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 triste, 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 triste. Dirigir, dirigir, dirigir,
dirigir, leite, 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 trabalho, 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 costeleta, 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 avô, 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 quente, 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 bravo, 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 feio, feio, comida, comida, triste, triste, dirigir, dirigir, leite, leite, trabalho, trabalho, costeleta, costeleta, avô, avô, quente, quente, bravo, bravo, filho, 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 para trás, para trás, para trás, para trás, pão, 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 morrer, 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 gato, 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 exposição, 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 fritar, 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 tubarão, tubarão,
Tubarão. Tubarão. Elogio. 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 Ponto. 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 Filho. Filho. Para trás. Para trás. Pão. Pão. Morrer. Morrer. Gato. Gato. Exposição. Exposição. Fritar. Fritar. Tubarão. Tubarão. Elogio. Elogio. Ponto. Ponto.